galera, beleza? Fevats aqui. Bom, galera, mais um vídeo aqui de Minecraft Factions. E bom, galera, estamos aqui porque, assim, muita gente tem falado que eu sou um noob no Factions, que eu não sei de PvP, mas meus amigos, vocês estão errados. Olha só, antes de vocês falarem alguma coisa, olha pra minha... Ih, rapaz, eu tô com cara de noob. Ixi. Ferrou. Mas, galera... Eu não vou ser um noob completo, vocês sabem que eu já fui um grande mestre Hokage do PVP. Mentira, não, mas no PVP eu sou bonzinho. Esse daqui foi o primeiro cara que eu matei, ó, White Lions Lies. Vou deixar a cabeça dele aqui, ó, perto do baú do Slave, ó. Muito bonito, é uma máscara pra quem quiser usar. Beleza, vamos dar um barra e chest só pra me guardar essas coisinhas aqui que dropou do cara. E beleza, galera, bom, eu agora estou com o VIP herói. Então, o que a gente pode fazer é pegar o kit VIP Herói Diário, que a gente ganha TNT, poções e poção de experiência. Vamos usar a poção de experiência. E a gente também tem o kit Herói Semanal, que a gente vem uma caixa misteriosa. Vamos já usar ela. Abriu a caixa misteriosa. Vamos ver. Eu preciso de uma picareta. Ok, P1, Breaking 1, ok, barra baú 1, vamos guardar aqui, tá meio cheio, né, meu baú, tá meio cheio, acho que eu vou deixar as poções, essas poções de XP, tira que eu vou usar, eu vou deixar as poções de, as poções normais aqui no meu chest, porque cabe mais, e vamos lá, tem mais kit, porque a gente pode pegar o herói mensal, e aí vem um kit P3, Fire Protection 3 também, Sharpness 3, Breaking 3, Fire Aspect 1, a picareta Silk Touch 1, é muito bom para você que pegar um spawner ou alguma coisa do tipo. Veio também a picareta Eficiência 3, Breaking 3, Fortuna 2, Eficiência 3, Breaking 3, Fortuna 2, e a mesma coisa aqui, muito bom. Vamos guardar no baú 1, aqui as coisitas, pam, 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 pam. Ih, rapaz, e essas coisinhas? Ah. Madeira. Pra que eu guardo madeira no baú? Guarda isso aí. Barra e chest. Na verdade, é sempre bom você guardar um pouco de madeira. Um pack, mais ou menos. Vamos deixar as outras madeiras aqui. Eu tenho que guardar essa TNT aqui. Tem mais alguma coisa pra mim? Ah, é. Tem a Golden Apple. A Golden Apple. Ué? Eu jurava que tinha uma Golden Apple aqui. Eu já guardei? Tá lá. What the fuck? Beleza. Bom, galera, eu vou usar barra encantar, calma, barra encantar, e eu vou encantar alguns livros de XP, porque eu quero pegar livros de encantamentos bons. Botão direito, ver os encantamentos, ó. Fortune 3, Breaking 3, Eficiência 3, é esse mesmo. É 5.500? A gente não tem experiência suficiente, rapaz. Um monte de 3.000, ó, Eficiência 3, Vitter Fallen... Vamos esse daqui porque é bom, né? Nossa, que dor. A gente não tem nem experiência suficiente pra 1.500. Eita, preula, é muita coisa. Vamos ver, o livro de encantamento. Hã? Looting 2. Ok. Eu vou deixar guardado no meu baú. No meu e-chest. Melhor. O e-chest é melhor porque ele tem mais espaço. E outra coisa, galera. Pra comemorar, nesse vídeo eu vou abrir mais algumas caixas misteriosas. O que vem aqui? Não, eu quero ver o que tem. Looting, Obsidian. É, esse daqui é bom, hein? Porque ó, pode vir algum spawner disso e até mesmo, sei lá, uma raio mestre. Olha só. Ou até algo de proteção. Muitos de vocês têm falado, Fê Batista, você precisa proteger a sua base. Mas, gente, essa daqui é só a parte estética ainda. A gente não tem um baú, um cofre, porque... O cofre vai ser lá em cima no céu. A gente manja de factions, galera. Isso daqui é só a parte estética da base. Só pra ficar bonitinho pros vídeos e tudo mais. Que nem esse daqui, tem umas casinhas aqui. É tudo. Isso aqui é tudo estético, gente. É tudo estético. Tudo bem que a gente pode comer a plantação, mas é tudo estético. Isso daqui não vai ser a nossa base final. Essa não vai ser a base que vai aguentar as porradas, tá? Eu vejo muita gente... Vê, não faz base no chão? Você não tá revestindo com obsidian? Gente... Olha a minha cara, eu não sou um completo noob. A nossa base vai ser lá em cima, vai ser revestida de obsidian, bedrock, endstone,
todos os deuses gregos vão proteger. E, né, é o que a gente vai fazer, proteger lá em cima, fazer o nosso cofre lá em cima. Por enquanto, é o que eu digo, cada um pode ter o seu baúzinho, mas o especial é, guarde seus minérios no chest. Porque até agora, nenhum de nós tem muitos minérios ou muitos equipamentos pra ir pra guerra. Então é bom a gente primeiro... É bom a gente, por enquanto, guardar aonde tem espaço, no chest, no baú 1. Então por isso que a nossa base não tá protegida, por isso que a gente não tá ligando, por enquanto, pra nossa base. Porque, ó, se a gente perder o baú, a gente vai perder, ó... Comida. Isso. Isso daqui. É só kit. Só kit. Até aí não tem nada de especial, então não precisem se preocupar, galera. O importante tá guardado em cada um de nós. E esse daqui é o topo do topo, iau, iau, iau. E beleza. Voltando ao assunto, só pra ninguém ficar preocupado, vamos ver a caixa misteriosa. Eu não sei se eu pego Blaze, Pigzone, Iron Golem. É bom eu não pegar algum gerador ou eu abro... Ou sei lá, eu não sei se eu abro uma caixa. Eita, por que que ficou estranho? Beleza, barra kit, caixa misteriosa. O que que vem nessa daqui? Protection. Eu queria uma picareta boa. Tudo bem que agora a gente tá com aquela picareta do kit mensal. Super Creeper. Olha só. Eu tô com 3 mil de cash. O que eu acho que eu vou fazer é... Eu vou abrir uma dessa. Vou abrir uma dessa. Eu sou doido. Tô nem não. É a caixa misteriosa proteção master. Eu sou doido, vamos ver. Vamos ver o que vem. Tá. Não foi tão bem, mas foi bom. E aí, o que que a gente faz? A gente pega uma caixa misteriosa dessa daqui. Vamos pegar uma dessa. Porque vai que vem um spawnerzinho, é bom. Ou vai que vem bedrock, já é algo pra nossa proteção da nossa base. Ou até mesmo experiência. Um spawn de vaca. Beleza, eu vou guardar esse spawn de vaca aqui no meu chest, ok. Vamos lá, barra kit. Vamos pegar... a gente tem 1600, dá pra pegar 3 dessa. Vamos pegar 3 dessa. Aqui. Caixa misteriosa. Não, vamos pegar dessa mesmo. Aqui. Deixa eu ver. Não. Eu sou meio doido. 200, dá pra pegar... Eu vou pegar 3 dessa. Esse daqui vai ser o episódio da caixa misteriosa do noob. Aqui. Mais uma. Ok. Vamos lá, vamos primeiro. Primeiro as fraquinhas. Beleza, vamos lá. Primeiro a fraquinha. Vai. Iau. Ok. Muito bom. Bloco de diamante, isso é muito bom. Vamos. Ok. Um item raro, mas... Eu não uso muito pá, mas beleza. Não é um item muito raro assim, mas é um raro pro kit. Beleza. Vamos ver. 8 blocos de ouro, ó. Muito bom. Agora, vamos lá, galera. É hora das nossas caixas misteriosas poderosíssimas. Que só os deuses gregos têm poderes de ter sorte nela. Vamos ver se a gente é um deus grego. Ok. Bloco de ouro, muito bom. Vamos pegar mais um aqui. Ih. Ah, eu queria aquela picareta. Ok, bloco de ouro, muito bom. Vou falar assim, ei, slave. Peguei um spawn de vaca. De vaca. Barra E, chest. Beleza. Aqui, ó, segurar o spawn. Ele ficou feliz, E, galera, agora o que eu vou focar é... Olha, ele falou GG, muito bom. Já dá pra upar. Yeah! Depois a gente vê. Ok. E bom, galera, agora o que eu vou focar? Enquanto a gente não tem muito para proteger na base, o que a gente vai focar é pegar level e, claro, ferramentas e evoluir, sabe? Então, pega,
Ah, não, pera, eu tô doido. É aqui, kit básico. Boa. O que eu vou focar, galera, é a experiência. Ó, falando em experiência, ele me deu. Opa, valeu. É a experiência pra gente ter coisas boas, hein? Cantar. Vamos lá, vamos pegar esse daqui? Ah, não, vamos pegar esse. Dois desses, não dá. Ok. Eficiência 2, olha aí, é bom. E-chest. Isso daqui é uma forma que a gente tem, galera, pra upar, que é pegar a experiência e gastar no livro. É o que a gente pode fazer por enquanto pra focar, ganhar dinheiro, até mesmo vender isso daqui. E outra forma é minerar. Então a gente pega o máximo de picareta de ferro que tiver, vai no barra mina. Tá, tem alguma coisa especial aqui? Ok, nada muito importante. Vai no barra mina e vamos minerar pra pegar experiência, pra fazer livro, pra ir se preparar, pra ir depois fazer uma proteção na nossa base. É assim, galera, assim que se faz. Não adianta se preocupar agora com proteção, sendo que a gente não tem o que proteger, sabe? É meio... é um loop infinito, porque a gente ainda não tem coisa pra proteger, não tem tanta coisa. Então primeiro a gente precisa das coisas pra ir proteger. E aí a gente vai pensar direitinho como fazer uma base perfect para proteção. E aí vamos atacar a todos, entendeu? Da barra aqui luz, minerar um pouquinho. Eu tô quase level 29 de mineração, eu tô minerando bastante. Será que tem alguém aqui? Eita. Isso daqui não é coisa de mapa não, hein? Aquele buraco ali é player que faz, hein? Tá. Estranho. Olha um diamante, eita! Eita, vamos minerar por aqui. Eu não vou morrer! Falei, eu não vou morrer, não. Eu sou um piloto de fuga, galera. Não sei se vocês sabem, mas eu tenho uma história a ser piloto de fuga. Eu sou piloto de fuga de tudo. Até no Minecraft, se acontece alguma coisa, eu sou o perito na fuga aqui. É que eu ia cavar em volta pra ver se tem diamonds in the sky. Que é sempre bom você cavar em volta pra ver se tem alguma coisinha special. Né? Nunca se sabe se tem alguma coisinha, mas pelo jeito não. Beleza. Mas ó, a gente já tá evoluindo aqui. É muito bom você minerar, porque você ganha experiência de mineração, e aí você vai pegando mais minérios. E claro, sempre guarde no seu e-chest, ou lá no spawn, no seu ender chest. Sempre guarde, porque nunca sabe quando vai ter alguém atrás de você. Ai. Eu fui olhar pra trás e peguei fogo. É incrível, né? Eu olhei pra trás, fingindo tomar um susto, e caio no buraco. É incrível esse Felipe. É incrível, incrível. Incrível, viu? Por isso que eu falo, sempre que você pegar uma coisa boa, guarde no seu chest pra não perder. Eu sou literalmente um noob aqui no Factions, galera. Mas eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like e até o próximo vídeo. Fui!